Olha o tempão como é que tá, meu povo. Ó, vai vendo. Bom dia, arada. Estão reformando aí o negócio do restaurante. Estamos aqui no posto Monte Carlo, aqui no São José do Rio Preto. E vamos que vamos. Aí experimentar o Águia Novo aí. Tá bom? Estamos carregados lá pra cima, né? No Nordeste. Brumado que liga. Peguemos meio na correria e troquemos e coisa e tal. E vamos que vamos, né? Peguemos novo, já tá sujo de novo. Uma hora nós vamos gravar com o tempo. Vocês verem o que tem de diferente aqui nesse, né? O que vocês acharam da cor? Né? Mas vamos. Esse já vem com a controlezinho para abrir, ó. Entendeu? Não precisa abrir na chave aqui. Esse já é o Euro 6, né? Olha pra vocês verem. Vai ter que dar uma lavada no bicho velho. Primeira viagem, né? Primeira viajada aí. E vamos que vamos, né? Hoje é que dia? 22? Acho que é 22 hoje, vamos ver ali. 22/12, Natalzão aí, viu? Passei muito rápido aí, deu uma embaçada na câmera aí, né? Mas é. Vamos dar a partida aqui, né? 1474 km rodado já. Entenderam? Depois nós vamos gravar certinho pra vocês estarem vendo. Esse tem uma vantagem. Ó. Tá uma bagunça, tem que arrumar todas as coisas. Tem uma geladeirinha embaixo do banco aqui, né? Mas já é uma coisa melhor, já é uma coisa a mais, é uma vantagem, né? Vou dar uma limpada nesse para-brisa aí. Depois nós continuamos aí. Vamos que vamos, né? Vamos que vamos, né, meu povo? Opa, uma van ali atrás. Uma van ali atrás, doido. Por isso que você vai engatar o resto. Tem que já correr os olhos no retrovisor, né? Saindo aqui do posto Monte Carlo, 9h37 da manhã do dia 22/12/2023. Mostrei meio por cima ali o novo Águia aí, né? Na verdade nem sabia que nós ia trocar. Rapaziada, pegaram, perguntaram se nós queria trocar, nós demos uma olhadinha nele e troquemos, né? Já é um Euro 6, né? 2023, 2024. Tem uns detalhinhos, coisa, pouca coisa que diferenciou assim em como é que não falar assim, em estética de aparência, assim, mudou pouca coisa, né? Mas tem uns dispositivos aí mais renovado, né? E tem uns farol lá em cima. Tem 4 fora de noite, vira um dia. Mas só que você não pode nem usar muito que lá, senão você é judia do pessoal que tá vindo aí de encontro, né? Quando você tá na estrada sozinho, vira um dia. Tem umas coisinhas aí, mas né, conforme nós né, vamos trabalhandinho, nós né, vamos gravandinho. Vou ter uma hora eu gravo ele, a hora que eu arrumar bem arrumadinho. Eu catei as coisas meio na correria lá do outro, joguei pra cá. E tá meio bagunçadão, depois né, arruma. Vamos fazer um videozinho.
Não deu tempo, que nem aquela outra que nós troquemos, quem acompanha o canal sabe que o outro nós troquemos, nós demos dois lá pra casa, arrumemos, tiremos, fizemos comparações e tal, né? Mas dessa vez não deu tempo, foi isso meio correria. Entenderam? E no decorrer dos episódios posteriores que nós fomos gravando, nós vamos desbravando o que tem de novo, né? Vamos descobrindo também, né? E pra cá, ó, o tempão. O tempão começou a dar uma mudada. Tava meio quente, né? Quer dizer, tá quente, né? 25. Tá 25 graus agora. O pessoal lá do Norte Mineiro, subindo lá pra Bahia, falou que... Falaram que tá chovendo pra lá, né? Não é mesmo? Será que essa porta tá aberta? Tá aberta essa porta, por isso que não fecha. Agora fecha. Se ela não fechar, você aperta pra fechar, pra travar as portas. Ela não trava, ela trava e destrava, né? Então acabamos de passar aí aqui do São José do Rio Preto, que é a região aqui de São José do Rio Preto, né? Abasteci, tomei um café. É, diz que esse aqui é pra gastar menos, né? Esse caminhão é pra gastar menos que o outro. Pelo menos 5%. Mas essa abastecida que eu fiz em comparação com o outro não deu diferença. Mas é que também é a primeira viagem, né? Ele vai ter que dar uma desenrolada ainda aí pra saber certinho, né? Vai ter que rodar um pouco pra... Tá meio destravando ainda, né? Tá meio preso, né? Vamos ver aí no decorrer do calendário como é que vai ser o desenrolar, né? E o vídeo aí fica um pouquinho meio escuro devido ao tempão, hein? Virou pra chover, mas até agora só viu um chuvisco. Tá bom? Aqui é a região de Rio Preto com... Passei a placa, eu nem vi. Piazzo, sei lá. Talvez não ver pra aqui pra frente. Então, meu povo, saímos. Até que eu fui um brigueiro pra ele ficar. Brigueiro que eu falo assim, deu uma dialogada com a gurizada lá. Fica aí o. Não tá sol, mas tá um warmaço, dá um jeito ruim na cara. Puxei o todo aí. Fica o domingo. Fica aí o final do ano, né? Natal, Ano Novo, mas deu uma apurada lá, o pessoal pediu carga lá e não teve escape, né? É verdade, mais pra frente nós pegamos aí uma férias, se Deus quiser, descansamos um dia com a criançada e tudo dá certo, né? Então, né, o águia vai continuar sendo águia, dourada do mesmo jeito, né? E vamos que vamos gravar um trechinho pra ir conversando com vocês um pouco. Esse até é o princípio de mais uma viagem lá no Brumado. Vamos ver como é que vai ser desenrolado. É pra mim descarregar amanhã, mas amanhã a boca não dá. Deu um atrasado porque pedi pra carregar antes de ontem já, mas daí falaram comigo trocar o cavalo. E daí eu tive, eu fui ver, não tinha o acrílico na quinta roda. Aquela lá em cima, lá a crista do água estava bem mais alta que os outros. Tem uma regulagem, eu pedi para a rapaziada baixar para não pegar em cima lá no que não vai carregar. Não tinha o acrílico, daí foram comprar o acrílico. Coloquei um acrílico na quinta roda ali para não ficar pegando graxa em cima da quinta roda. E fui carregar ontem na quinta-feira, depois do almoço. Aí acabei saindo tarde, isso aí é umas 5, 6 horas da tarde, toquei até umas 10. E então por cá, mas então pra mim descarregar amanhã a boca já não dá, né? Mas se não der amanhã, vai depois da manhã e o pau tora. Do jeito que vai o calendário a Guapiaçu. Que faz divisa com o Rio Preto ali, né? Já vamos deixando um salve e abraço aí a todos do canal aí que acompanha. Acompanhe também.
salve e abraço para todo mundo. De A a Z, e aqui tá um radar para assustar você. Radar câmera, né? Eu não sei se tem mais uma câmera de vigilância, eu acho que não chega a ser um radar, né? É uma, só câmeras. Então a rodovia aqui é Assis Chateaubriand 425 SP. Tá bom? E tô sem parar. Falar que tava cadastrado, mas não tá cadastrado não. Tinha que pagar tudo nas onças, nas garopas aí. Pagar tudo com dinheiro. Tá sem parar. Depois nós vamos ter que tirar um tempo pra passar, pra pôr uma película aí, uns filme, porque o sol tá muito quente, né? Isso daí sapeca a gente, solta uma hora que você vai, conforme vai encaixando, a gente vai arrumando. Colocar uma película aí. E devagarzinho vai ajeitando. As coisas meio na correria é complicado, tem que ser um pouquinho. Conforme vai encaixando, a gente vai fazendo, né? Mas é isso aí. Vamos que vamos. Vamos virar o ano com a águia aí renovada, né? Engatado na quarto eixo. Continua sendo a quarto eixo a mesma carreta. A carreta tá nova ainda, né? Então vai continuar com ela, pelo menos a princípio, né? No princípio nós vamos continuar com ela, só troquemos aí o cavalo, né? Olímpia, salve e abraço pro pessoal de Olímpia, Olímpia 35 km. Salve e abraço pro pessoal de Olímpia que sempre acompanha e fugiu o nome da memória, mas sempre tô vendo comentários ali, a hora que eu notar aí alguma. Isso, né? Isso falando, sempre nós estamos falando aí, né? Salve e abraço para todo mundo, né? E o tempo tá prometendo chuva, e tomara que chova mesmo, né, meu povo? Que Deus mande chuva aí com tudo na dentro da normalidade, assim, né? Dá medo de chuva. Chuva brava, né? Fica muito tempo sem chover. Dá medo de chuvas bravas, né? Chuva com tempestade. Gera preocupação e medo, né? Mas Deus sabe o que faz. Ele tá tudo controladinho por ele, então vai dar tudo certo, né? Vai chover na hora certa, né? E vai dar tudo certo. Tá tendo umas obras ali no trevo de Olímpia, vamos ver se vai dar pra registrar, né? Já deixa tudo junto no vidão, hein? Tá tendo uns acessos novos ali pra Olímpia, né? Daqui a pouquinho passa, vamos ver se vai caber esse vídeo aí. Então, meu povo, o Natal é certeza que nós vamos passar fora. O Ano Novo é bem provável que também. Falaram que dão jeito de trazer nós de volta, mas eu não acredito muito. Porque depende de várias circunstâncias aí, né? Carga ou não. Voltar vazio fica ruim para todo mundo. Final de ano vai ficando complicado mexer, que vai. A pessoa vai para virada de ano aí, coisa e tal, né? Tudo dá uma murchada, né? Além do normal que já tá, né? Além do normal que já tá meio murcho tudo aí. Questão da desempenho aí de. Um pouco mais difícil, é um pouco mais complicado o frete, coisa e tal, né? Mas final de ano sempre. Dentro da normalidade ele dá uma quietada mesmo, né? Questão em tudo, né? O que gera mais movimento é o comércio, né? Mas agora com essa farda de verba aí, até o comércio dá uma quietada, né?
subindo e vai ficando complicado, né? 15 minutos de vídeo já. Daqui a pouquinho vai passar a balança, vamos ver se a balança vai estar pesando ou não, né? Chegando perto da balança, vamos ver como é que vai estar a balanceira. Então daí nós vamos ter que colocar de volta ali o adesivo ali, J. Fernandes na frente, colocar um embreminho aqui do tubo aqui também, mas se que vai dando certo, vamos colocando, né? Já peço lá para a rapaziada fazer um adesivão de volta só do J. Fernandes. Eu tava pensando em colocar ali dentro do Minoso, lá no protótipo, mas é muito trabalhoso, fica caro, aí nem adianta mexer, pois. E daí possivelmente mais pra frente troca de novo e daí fica o nome lá, né? Daí os caras ficam bravos. É bom colocar adesivo, que adesivo o outro tira e toca, né? Toca o barco. E o outro Águia também tá indo. O Águia que nós deixamos agora, que fiquemos 2 anos com ele. Só benção com ele, né? E agora essa balança, tá pesando essa balança. Fiquemos aí 2 anos com ele, né? E só glória, aleluia, né? Agora troquemos, passemos pra outro motorista, pegou ele. Mas ele vai indo pra Bahia também, talvez nós se encontre lá, talvez dá um vídeo junto. Se acaso nós se achar por lá, né? Vamos ver como é que vai estar essa balança. Pesando, saindo por ele. Rodandinho, né? Perguntei Rodandinho porque tem uns que pesam por eixo, né? E outros que pesam Rodandinho. Entenderam? Mais ou menos por aí, vamos ver como é que vai passar. Deu bom. Ah. Deu bom, vou embora. 41 mil aqui, não, 47, não. Agora virou 9 eixo, agora 47. 40.700 de peso, praticamente caso 41 passa de boa. Já passei até com 41.800. Quarto eixo. Ah, mas com quanto você passa na balança? Passar, eu já passei até com 42, 41.800. Eu procuro andar com 40, 40,5, 41. Não excedeu 5%, senão o bicho pega, né? O bicho prega. Passemos de boa na balança aqui entre Rio Preto e Barretos, né? Comida caseira. Ira, ira. Agora eu vou dar uma pausa aí pra não pegar o trevo do Olímpio daqui a pouquinho. Vocês estão vendo como é que tá a modificação lá. Tá bom? Dá um mergulho na piscinona aí, não? É? Mergulhar? Encher d'água? Vocês pegou aí no vídeo? E já pertence à Olímpia, né? Vou pegar uns trechos intercalados. Quero ver se dá tempo. Vou mostrar o acesso. Agora tá liberado, liberado ali. E acesso 500 para a Olímpia, né? Aí, aí, enche d'água e dá um mergulho. Agora não é pezinha, ele vazou. Né? Agora o tempão tá meio que chove, não chove. Aí vai chover, se Deus quiser, precisa, né? É necessário. Então é pra quem sabe, que para quem já está acompanhando o canal faz tempo, desde o início, primeira viagem aí com o novo Águia, tá bom? Primeira viagem dia 22 de dezembro de 2023, tá bom? Então tá bom.
chegando aqui na região de Olímpia. É um primeiro acesso, outro acesso novo que fizeram tá lá embaixo, né? Baguaçu. Aí é Baguá. É Baguaçu. É. Cortando Assis, Chateaubriand. Mais uma vez no Assis, Chateaubriand. Vamos que vamos, vamos em busca aí do Triângulo Mineiro, depois Norte Mineiro e tudo Eiro. Hoje vamos rodar o dia inteiro, até escurecer um pedacinho da noite, talvez. É, fazia horinho que não passava aqui, deram uma repaginada na pista aí, ó. Ficou show, recapearam. Tá em obras aí, ó. Tá vendo? KM143. Pão, pão, que beleza, Dona Tereza. Tá arrumando aqui a Assis Chateaubriand. Arrumando ela. Tirando um pouco da trepidação, recapeandinho. Só glória e aleluia. É. Sua praia. Você chegou na sua praia. PH Olímpia. É um parque aquático show de bola, hein? PH.com.br. É um show de um lugarzão aqui aquático, né? Termas, né? Aqui é show de bola. Aí, aqui é mais, aqui é a entrada principal, né? E lá embaixo fizeram trevão. Lá embaixo fizeram trevão. Olímpia. Então já falei, salve abraço pra todo mundo aí. Dia a Z pra não esquecer doce. Consegue registrar pelo menos o trevo ali que fizeram ali, mais um acesso, rotatórias que acessa aí a caminhãozão aí da Argentina, tá vendo aí? Só de ver a carroceria já vi que é da Argentina. Tem muito da Argentina, tem muito do Paraguai que circula aqui também pro Brasil, né? Rapaziada, vai longe, roda longe, hein? Isso que ficou bom agora. Isso que ficou bom, lembra? Fica bem rapidinho. Pisca, você lembra? Hã? Tá em obra, tá desviando aí, tá vendo? Tá fazendo um viaduto e vai passar por baixo. Eu percebi uma coisa, meu povo, que esse caminhão que tem melhor que você usa o freio de serviço e tá dando uma tremida. Zero bala, pra vocês, zero bala. Você usa o freio de serviço e dá uma tremida. Então o que que eu vou ter que fazer? Balancear e alinhar, né? Tá novinho, zero os outros que eu peguei. Nunca aconteceu dessa tremer, esse tremeu. Esse chegou no Jota, tremeu. Será que é medo, Jota? É? Eu tenho que passar lá no Reinaldo, mandar dar uma olhada, alinhar, balançar. Ah, mas eu... Vai ser acesso aos prédios, não sei se vai pegar no vídeo os prédios de Olímpia. Entenderam? Mas o caminhão novo, zero bala. Não, mas é. Quem disse que novo também não precisa ser feito aí? Balanceamento elemento. Era pra vir pronto, né? Mas tem situações que às vezes necessita aí. E averiguar, né? Se tá 100%, né? E esse vai ser preciso. Esse vai ser preciso, eu passar no alinhamento, no balanceamento, assim que voltar de viagem.
encaixar, vou ter que fazer uma visita pro Reinaldo, tá bom? Eu percebi que quando você precisa usar o freio de serviço, ele dá uma tremida. Balanceamento, né? Balanceamento. Se for, é caminhão novo, né? Um que foi, pode ser balanceamento, a gente aproveita e faz balanceamento, alinhamento, né? Tá entendendo? Aqui fizeram um desvio. Tô fazendo aqui um novo acesso pra Olímpia, né? Tá entendendo? Aquele negócio de pisca ligeirinho que não tá dando conta lá no outro águia. Começou a piscar demais ligeirinho, não dava conta. Vai, quer saber? Vou trocar tudo de uma vez. É brincadeira, meu povo, brincadeira, viu? A gente tem só motivo de agradecimento, que é agradecer a Deus, né? E aí os... E a rapaziada aí que são os parceiros aí, né? É. E vamos que vamos. Então em obra, eu queria mostrar esse trechinho de obra aqui no... Já que tem pessoal que interage aí, vamos gravar pra mostrar pra eles que é a região deles também. Beleza? E ficou longo o vídeo. Rio Cachoeirinha, então, né, vou ter que balancear, alinhar o novo águia a hora que voltar, tá bom? Ver se tira essa tremida aqui que tá no volante. E às vezes é, a gente pega as coisas na correria, né? Mas os outros que eu peguei não foi necessário fazer alinhamento, porque eu observo, né? Eu faço sempre alinhamento, balanceamento com 40 mil, mais ou menos. Isso aqui é zero, né? Daí, mas vai ser necessário fazer alinhamento, balanceamento, pra ver se resolve a tremida, né? Belezeira? E é isso aí então, se quiser ir pra Bebedouro, Ribeirão Preto, São Paulo. Aí, ó. A placa tá mostrando aí, Barretos levam reto. Tá bom? Fiquem com Deus, que Deus abençoe aí o final de ano de vocês. Feliz Natal, que Deus abençoe cada um de vocês. Quem vai poder passar Natal em casa, quem não estiver na estrada também, que Deus abençoe toda a sua família. E um próspero e sempre um próspero ano novo para tudo nós aí, né? Que Deus esteja sempre presente aí na vida, na mente e no coração de cada um aí, tá bom? Só Ele para fazer nós sobressair das adversidades aí na vida terrena, né? E pós também. Beleza? Fique com Deus. Feliz Natal e Ano Novo para todo mundo aí, que nós estamos na rodagem. Tchau, tchau. Até logo. Fui!